Oi, Mari, conta pra gente, tem novidade no Pânico na Band? Que isso? Bom, esse ano vai ser muito... Que isso? Esse ano vai ser muito legal. A diferença é que Mariana agora é apresentadora, né? A Mariana não mostra mais c*** quando mostrava antigamente. É, eu queria... Mas o programa vai ser legal pra c***. Agora deixa eu tomar o café, querido. Este é o Pânico na Band. E volta dia 22 às 9h30 da noite. Com novos baderneiros, novas trollagens e novas alucinações.